Domingo. É um verdadeiro trio elétrico aqui. Zé Américo, ou melhor, da Pena. Tô aqui no SBT. Revela a verdadeira identidade de quem já é famoso na internet. A sua música pode estar aqui. Novos concorrentes cantam para Léo Santana e recebem o apoio de Agnaldo Timóteo. E Ellen Ganzaroli desvenda verdades e mitos sobre alimentação. Já tá bom. É. Já tá bom. Eliana, após o Domingo Legal no SBT.